Olá pessoal, tudo bem? Pois, em alguns meses, sinto muito por ficar assim parado aqui. É que às vezes eu fico. Ah, depois eu te explico. Então, nós vamos às coisas mais assustadoras do Roblox, como vocês já podem ver no vídeo. Então, bora começar. E se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as notificações. Essa daqui é a nossa primeira imagem. É muito estranho. É de uma menina assim. Encontrar essa menina no Roblox. Achar essa coisa estranha. Mas vocês estão vendo, né? Então, bora ir pra outra. Dessa vez, mas você lembra que vocês podem ver o Guest 666. tudo pertinho. Aqui, olha. Tá vendo? Não tá vendo o nome aqui? Guest 666. Então, Guest 666, meias que você já conhece. É uma creepypasta do Roblox. Também acharam essa menina que é muito estranha. Não sei. Que jogo é esse, mas eu achei muito estranho. Olha a cara dela. Ela nem tem olho. Sinistro. Agora é uma teoria. Como você entra no Roblox? Tá vendo essas coisas, esses pontos aqui? Tá vendo as estrelas? Então, não parece muito olhos, porque são um do lado do outro. Muito estranho, né? Essa é a mais assustadora ainda. É dessas estrelas. Só que vermelho, olha isso, mano. Tô com medo até. Nossa, meu desenho tá precisando de uma floresta no Roblox. Sim, que estranho. Também acharam um Guest 4721. É tipo o Guest 666, só que não é. É irmão dele. Essa é perturbadora. Olha isso. É perturbadora e engraçada ao mesmo tempo. Parece que ela tá sendo puxada. Meu Deus. Acharam também um gasto meia meia de novo. Então, esse que foi o vídeo, pessoal. Ativem o sininho. Desculpa. Esse foi o vídeo, pessoal. Então, tchau. Fui.